Olá, hoje é a segunda parte da minha capinha para garrafa PET, tá? E hoje eu vou fazer essa parte aqui para vocês, tá bom? Eu vou usar essa linha, tá? Mais grossa, para vocês conseguirem visualizar, tá bom? Mas essa daqui eu usei essa linha com agulha de 1,75, tá? Então vamos lá. Vou começar fazendo um laço mágico, tá? Dou uma rodadinha aqui no meu dedo, pego a agulha por baixo, pego uma laçadinha lá, dou uma laçadinha aqui e faço uma correntinha pra prender, tá? Aqui eu vou fazer um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis pontos baixos, tá? Eu dou uma puxadinha aqui, vem aqui na primeira, no primeiro ponto baixo que eu fiz, tá? E vou fechar com um ponto baixíssimo, assim dessa forma, ok? Faço uma correntinha nesse mesmo lugar. Eu vou fazer três pontos baixos: um, dois e três. Vou para o próximo ponto e vou fazer mais três pontos baixos. Vou ficar com seis pontos baixos. No próximo, sete, oito e nove. No próximo, dez, onze e doze. No próximo, 13, 14, 15. No próximo, 16, 17, 18 pontos baixos, ok? Agora eu venho aqui no primeiro, eu olho direitinho para ver se não tô pegando errado, porque aqui é fácil de se perder, né? Principalmente quando você tá trabalhando com a linha bem fina, tá? Então você tem que ver que aqui é a correntinha que eu subi, né? Então, aqui é o ponto baixo. Então, vou pegar aqui no ponto baixo, tá? Aqui é assim. Tá bom? Agora, eu vou fazer assim, ó. Uma correntinha. Aqui eu faço um, no mesmo lugar, dois, no mesmo lugar, três pontos baixos, tá? Vou no próximo. Faço um, no próximo eu faço um ponto baixo, tá? Agora eu vou fazer um aumento. Então, meu aumento sempre será de três pontos baixos no mesmo lugar, dois e três. Aqui no próximo eu faço apenas um. Aqui no próximo eu faço um, tá? E vai ficando assim. Então, aqui no próximo, eu vou fazer o aumento. Então, é assim que eu vou seguir fazendo essa carreira, tá? Um aumento com três pontos baixos no mesmo lugar, um sozinho, no seguinte, um sozinho. São dois pontos baixos sozinhos, tá? Chegando aqui, eu vou fazer no seguinte um ponto baixo, no seguinte um ponto baixo, e aqui no primeiro ponto baixo da carreira anterior eu faço um ponto baixíssimo. Já vou fazer uma correntinha para subir.
Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, eu vou fazer um ponto baixo. Nessa carreira, eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto, ok? Então, aqui é só seguir fazendo um ponto baixo para cada pontinho. Nessa próxima carreira, eu vou começar assim: uma correntinha nesse mesmo lugar, um ponto baixo, tá? No próximo, eu vou fazer um aumento, então, três pontos baixos no mesmo lugar, tá? Agora, eu vou fazer um ponto baixo no seguinte, segundo, no seguinte, o terceiro, no seguinte, o quarto ponto baixo, sozinhos. Tá? No seguinte, eu vou fazer um aumento. São três pontos baixos no mesmo lugar. Essa carreira, então, vai ser assim: quatro pontos baixos sozinhos, um para cada ponto e um aumento. Quatro pontos baixos, um aumento. Quatro pontos baixos, um aumento, até terminar, tá? E na próxima carreira, eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto, ok? Então, é como eu fiz aqui embaixo. Eu fiz um aumento, depois eu só fiz uma carreira de ponto baixo. Então, essa daqui vai ser a mesma coisa e na próxima também vai ser a mesma coisa, assim por diante, tá bom? Uma carreira com aumento, outra só um pontinho para cada ponto, ok? Nessa próxima carreira, eu vou fazer uma correntinha, um ponto baixo nesse mesmo lugar, tá? No próximo, um ponto baixo. No próximo, um aumento. Então, eu vou fazer uma observação aqui, ok? É assim: nessa carreira anterior que eu fiz o aumento, eu comecei com um ponto baixo, um aumento e foi indo, né? Fazendo aqui os aumentos aqui no começo, tá? Eu tô falando isso no começo. Então aqui eu vou começar com dois. No próxima é que eu for fazer o aumento, eu vou começar com três pontos baixos sozinhos aqui, tá? E na outra quatro, na outra cinco e assim vai, tá? E aqui eu vou completar os pontos baixos que falta, tá bom? Então nessa carreira vai ser seis pontos baixos, um aumento, seis pontos baixos e um aumento, ok? E agora eu vou explicar aqui para vocês que fica mais fácil eu explicando aqui do que eu fazendo, né? Então, na primeira carreira, você vai começar com seis pontinhos, na segunda, você vai fazer 18, na terceira, você vai repetir, né? Um ponto para cada. Na quarta, você vai fazer 30. Na cinco, mesma coisa, você vai repetir. Na sexta, 42. Na sétima, 42. Você vai repetir. Na oitava, 54. Na nona, 54. Você vai repetir, né? Na décima, 66. E na décima primeira, 66 também. Você repete. Aqui, eu começo com 6. Na segunda carreira, eu faço o aumento. Três pontos baixos no mesmo lugar, né? E vou indo. Quando você for fazer a outra carreira do aumento, você vai fazer um aumento, dois pontos baixos sozinho. Um aumento, dois pontos baixos sozinho. Na próxima carreira que você for fazer o aumento, você vai fazer três pontos baixos no mesmo lugar. Quatro pontos baixos sozinhos. Um aumento, quatro pontos baixos sozinhos. E na próxima, você vai fazer o aumento, seis pontos baixos sozinhos. Um aumento, seis pontos baixos sozinhos. Cada vez que você estiver aumentando, você vai aumentar dois pontos baixos, ok? Então, na próxima, vai ser oito pontos baixos sozinhos e um aumento. Oito pontos baixos sozinhos e um aumento. E na próxima, 10,
12, 14 e assim por diante. Você pode fazer o tamanho que você quiser, tá? Se quiser fazer o tapete também, pode fazer. Ok? Então é bem facinho, tá? Então eu vou fazer até a 11ª carreira. Vai ficar assim, desse jeito, tá bom? Se caso você falar assim: "Nossa, com a linha mais grossa vai dar certo para fazer." Dá certo para fazer, mas só que na hora de montar os quadradinhos não dá certo, porque eu tenho que fazer com a mesma linha, tá? Aqui eu amarrei meu fio, tá? E onde eu amarrei? Olha só, aqui tem o aumento, né? Então eu pego aqui assim, puxo direitinho para ver certinho aqui, tá? Então aqui são três pontos. Eu vou pegar no segundo, tá? É onde eu vou amarrar meu fio, tá bom? Então aqui eu amarrei meu fio dessa forma, aqui, tá? Ó, a peça tá no direito. E agora eu vou pegar o meu quadradinho. Onde eu vou pegar no meu quadradinho? Vou virar do avesso e vou fazer a mesma coisa. Aqui tem o ponto V, tá? Eu pego aqui assim e vejo o pontinho do meio, pontinho central. Então, um ponto baixo no segundo, tá? Vou vir aqui e vou prender fazendo um ponto baixo. Então, puxo a laçadinha lá atrás, tá? Ajeito aqui meu fio e faço um ponto baixo. Agora, eu vou pegar sempre aqui, ó. Sempre vou pegar aqui na frente e vou pegar um pontinho lá atrás, né? Então, um pontinho na frente, um pontinho atrás. Faço um ponto baixo, um pontinho aqui na frente, um pontinho lá atrás e faço um ponto baixo, tá bom? E eu vou fazendo isso até chegar aqui nessa parte aqui, ó, onde eu tenho a argolinha e os três pontos baixos, tá? E aqui nessa parte vai chegar bem aqui nessa outra ponta, tá bom? Quando chegar aqui eu venho mostrar para vocês. Aqui é só seguir fazendo um pontinho para cada, né, emendando com um ponto baixo. Então chegando aqui onde tem os três pontos baixos, tá? Como eu vou fazer? Vou pegar uma laçadinha aqui, puxar até aqui, ó, tá? Deixando na agulha. Vem aqui no próximo, pego uma laçadinha lá, deixo na agulha aqui, ó, ficando com duas laçadinhas aqui. Eu venho, puxo para frente, assim, ó, dessa forma, tá? E agora eu faço um ponto baixo. Aqui assim, tá bom? Então eu estou diminuindo um ponto na pecinha de trás, tá? Então agora eu vou continuar fazendo normalmente, pegando aqui e fazendo meu ponto baixo, tá? Então eu venho aqui no ponto seguinte, lá atrás a mesma coisa. E vou fazendo um ponto baixo. Eu vou fazer até onde tem esse pontinho V, né? Eu olho aqui, conto um ponto baixo no segundo, tá? É onde eu vou parar de emendar, ok? Então agora é só continuar emendando. Eu pego aqui no pontinho seguinte, pego outro quadradinho, vou aqui no pontinho V, vejo aqui, né? Pego aqui no pontinho do meio, no segundo ponto baixo, tá? E vou começar a emendar essa parte aqui também, tá? Fazendo aqui o ponto baixo. Toda vez que eu chegar aqui, onde tem os três pontos baixos, bem aqui no meio, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, tá?
Então, nessa parte aqui, vai ficar três motivos aqui nessa parte aqui, tá? Aqui na parte de baixo. Vou pegar três motivos e vou emendar aqui, tá bom? Então, é só fazer isso, bem facinho, né? Então, olha só como está ficando, tá? Então, aqui eu já emendei. Ficou assim, tá? Aqui eu preciso prender esse último pontinho. Então, o que que eu vou fazer? Nesse primeiro que eu fiz aqui, ó, eu vou pegar nele, aqui por trás, tá? Dessa forma aqui, ó. Pego aqui, pego a laçadinha e puxo aqui ela, tá? Assim. Que eu peguei outra laçadinha aqui, ó. Tá bom? Pra ela ficar assim, desse jeito aqui, ó. Tá? Vai ficar bonitinho aqui. Agora, eu vou continuar emendando aqui, ó. Então, vai ser a mesma coisa, tá? Vai ser um pontinho para cada ponto. Então, eu pego aqui, ó. Onde tem os três pontos baixos. Eu pego nesse mesmo, tá? E vou começar a prender aqui também. Aí, desse outro lado, eu vou fazer a mesma coisa, ó. Tá? Eu vejo aqui onde fica o meio e pego o pontinho, nem que for no mesmo, tá? Não tem problema aqui, ó. E faço aqui um ponto baixo. É para ficar bem arrematado aqui, tá bom? Dou uma puxadinha aqui, ó, tá? Então aqui eu vou fazer um pontinho para cada ponto. Eu pego aqui, pego no próximo e faço um ponto baixo. Vou no próximo, aqui atrás a mesma coisa, faço um ponto baixo. Então eu vou seguir fazendo até essa parte aqui de cima, tá? Então para mim não ficar corta a linha e tal, não sei o que que eu vou fazer? Eu vou prender essa parte aqui, tá? Vou pegar outro motivo, vou colocar aqui e vou prender ele. Vou prender ele aqui. Depois eu vou descer aqui, tá? Aí, aqui dessa parte, eu vou cortar a minha linha. Depois eu emendo nessa parte de cima, pego outro e vou fazendo isso. Eu emendo aqui, corto a linha aqui. Pego outro e faço a mesma coisa. Aí eu termino, ok? Então aqui é só você seguir fazendo, né, dessa mesma forma. Sempre pegando um pontinho de lá, um pontinho de cá, né? Ok? Olha só, uma dica para vocês. Quando vocês fizerem aqui o ponto baixo e tal, chegar nessa parte, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui nesse mesmo lugar, tá? Então aqui é onde tem os três pontos baixos. Eu vou aqui no segundo, pego aqui, pego desse outro lado também, tá? Igual. E eu vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Tá bom? Dou uma apertadinha assim, uma puxadinha, tá? E ele vai ficar assim, ó, dessa forma aqui. Tá bom? Olha só. Aqui dá pra ver melhor, tá? Olha só, aqui, ó. Tá? Então, como é que eu fiz aqui? Vou explicar pra vocês agora, né? Depois eu esqueço. Aqui eu comecei aqui embaixo, fiz aqui nessa parte, né, de cima, e desci aqui, cortei o fio aqui, tá? Aí nesse próximo eu comecei daqui de cima, eu vim aqui, né, fui pra cá, pra esse lado, já peguei outro quadradinho, já coloquei aqui junto e desci, tá? E esse daqui eu comecei aqui, ó. Comecei aqui em cima,
tô descendo aqui, vou virar aqui nessa parte, tá? E vou terminar aqui, tá bom? Então aqui eu estou trabalhando um ponto baixo para cada ponto, ok? Então essa carreira vai ser assim. Depois eu vou chegar aqui no final, arrematar a linha e vou trocar de linha, tá? Aí eu termino de trabalhar com a linha rosa aqui, ok? Então é só seguir fazendo uma carreirinha inteira de ponto baixo, um para cada ponto. Então aqui eu troquei meu fio, tá bom? Aqui deu 66 pontinhos, ok? Tem que ser múltiplo de 3, tá bom? Então aqui, ó, vou subir um, dois, três, quatro, aqui nesse mesmo lugar. Eu vou fazer assim, um ponto alto. Vou pular um, dois, aqui no terceiro, faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no mesmo lugar. Eu vou estar trabalhando com um ponto V durante 5 carreiras, ok? Então aqui, ó, pulo dois, aqui no próximo, no terceiro, faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Pulo dois, aqui no terceiro, faço um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Eu vou fazer isso durante 5 carreiras, tá? Vou fazer aqui o meu, depois eu venho aqui para terminar, porque tem um biquinho de acabamento ainda. Tá bom? Bom, essa última carreira, voltei com a linha rosa, tá? Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, eu vou fazer um ponto baixo, tá? Aqui no espaço, eu vou fazer um ponto baixo e um picô, tá? Três correntinhas, pego essas duas argolinhas aqui embaixo, faço um ponto baixíssimo, tá? Então, aqui no ponto alto, um ponto baixo. Aqui no ponto alto, um ponto baixo. Então, a cada 2 pontos baixos, eu vou fazer o picô. Então, eu venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo, três correntinhas, pego essas duas argolinhas aqui embaixo, tá? E faço um ponto baixíssimo, ok? Então, essa será a última carreira, tá bom? Então, sempre aqui no pontinho V, onde tem um espaço, eu vou fazer o ponto baixo e um picô, ok? Então, aqui está, né, o resultado final. Olha só, ficou bem bonitinho, eu amei. E aqui embaixo ficou assim, tá? Então, esse cordãozinho aqui eu já passei no meu canal, tá bom? Eu vou deixar o vídeo para vocês aí no final, tá? Para vocês verem como eu fiz. E aqui eu usei 125 correntinhas. Ou você pode fazer em média mais ou menos uns 36, 40 centímetros, tá bom? Mas aqui eu usei 125 correntinhas, tá? E olha só, ficou uma gracinha, né? Bem bonitinho mesmo. E aqui, olha só, eu vou mostrar aqui para vocês. Eu passei aqui, ó, tá? Olha só, né? Nos pontos V, eu fui pulando ele, tá bom? Então é isso. Se você gostou, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos. Tchau!